Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 4 de julho de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeito Odelmo Leão é homenageado pela Liga Uberlandense de Futebol. A população terá inúmeros benefícios com o viaduto da Avenida Nicomedes Alves dos Santos. Prefeitura realiza palestra sobre dignidade menstrual. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! O prefeito Odelmo Leão foi homenageado ontem pela Liga Uberlandense de Futebol durante a última partida do Campeonato Rural de Futebol Amador deste ano, realizada no estádio Ayrton Borges. O torneio tem nome do prefeito como homenagem por ter sido criado e implantado pelo Odelmo Leão em 1987. A homenagem destacou serviços prestados pelo prefeito ao esporte da cidade, principalmente para o futebol amador. Legalizamos esse campeonato para a zona rural e hoje ele está aqui. Eu só quero dizer a cada um de vocês, todos vocês são vencedores, independentemente do time que ganhar aqui hoje. Parabéns a vocês, comunidade rural, povo de Uberlândia. Vocês é que fazem as coisas para a nossa cidade e Deus abençoa. O time campeão do Campeonato Rural 2022 foi União Santa Maria, do distrito de Miraporanga, que venceu Tapuirama por 1-0 com gol de Leandrinho. Quem passa próximo à obra do viaduto da Avenida Nicomedes Alves dos Santos já percebeu que os trabalhos não param. Quase 60% da estrutura já está pronta. Na última sexta-feira, a Secretaria Municipal de Obras concretou a última viga do primeiro vão da estrutura. Este viaduto será o maior de Uberlândia. Quando ficar pronto, vai melhorar o trânsito da região sul, beneficiando 10 bairros e 7 linhas de ônibus. O secretário de Trânsito e Transportes, Givonei Gonçalves, explica quais serão os principais benefícios com o novo viaduto. Os ganhos do ponto de vista de mobilidade urbana são muito grandes, eu diria. Acho que todas as obras feitas pelo prefeito Odelmo de mobilidade têm um ganho espetacular, né? Para agora e para o futuro. Um local onde já pedia uma obra dessa natureza há muito tempo. Nós temos ali um corredor de ônibus, é uma obra, vale ressaltar que é uma obra com o programa Pro Transporte, ligando toda aquela região do Shopping Park ali, aquela shopping, enfim. Tem crescido muito aquela região. O semáforo ali já não dá conta mais. Sem contar que não é só para carro, né? Nós estamos falando ali também das pessoas que utilizam outros tipos de veículos, as pessoas que estão a pé, enfim. Acredito eu que essa é uma obra que vai dar um suspiro naquele cruzamento que há muitos anos já pedi ali essa intervenção. A prefeitura realizou na última sexta-feira duas palestras sobre dignidade menstrual. Uma foi oferecida para detentas da penitenciária Professor João Pimenta da Veiga e a outra aconteceu no auditório do Centro Administrativo Municipal. As duas palestras fizeram parte do programa Biosocial, ação que traz dignidade, promovido pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação. A cofundadora da AirSelf, especialista em tecnologia e inovação, Raíssa Kist, que ministrou as palestras, comenta sobre a importância desta iniciativa para as mulheres. Essa etapa é focada em educação menstrual, em trazer informações que muitas vezes não foram trazidas ao longo da história delas, né? Então, nem dentro do espaço escolar, muitas vezes as famílias também não conseguem trazer esse espaço de diálogo sobre informações básicas do funcionamento do próprio corpo, da influência da menstruação no dia a dia delas, né? Ao longo do mês, ao longo das fases da vida delas. Então, aqui a gente fala muito sobre essa autonomia, desse entendimento da menstruação, de como ela é um sinal de saúde e um sinal importante de saúde na vida delas. Então, e que elas podem com certeza reproduzir uma nova narrativa mais positiva e com mais informação. As palestras se uniram ao curso sobre confecção de absorventes íntimos reutilizáveis, que também faz parte do programa Biosocial, ação que traz dignidade. O treinamento foi oferecido para instrutores da Secretaria de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação,
que repassarão o conteúdo para um grupo de detentas da penitenciária Professor João Pimenta da Veiga, para desenvolver a qualificação, a reintegração social e profissional das mulheres reclusas. Giro de notícias. O IPREMO está fazendo o recadastramento anual e obrigatório, conhecido como prova de vida, de seus aposentados e pensionistas nascidos no mês de julho. A sede do IPREMO fica na rua Bernardo Guimarães, número 125, no centro. É preciso levar documento de identificação com foto, CPF e comprovante de endereço recente. Quem não puder comparecer à sede do IPREMO por razões de saúde, pode agendar sua visita pelo telefone 3239-6700. 3239-6700. O Procon Móvel estará em 4 bairros neste mês. Nesta semana de amanhã até a próxima sexta-feira, a equipe irá atender no bairro Santo Inácio, na Avenida Getúlio Vargas, esquina com a Rua do Professor, ao lado da unidade do DEMAI. O atendimento será do meio-dia às 5 da tarde. Os consumidores terão acesso a orientações sobre direitos do consumidor, abertura de reclamações sobre problemas relacionados a compras, empréstimos, cobranças indevidas, renegociação de dívidas. Nas próximas semanas, o Procon Móvel estará nos bairros Bom Jesus, Luizote de Freitas e São Jorge. Lembrando que nas segundas-feiras, o Procon Móvel atende na Praça Tobal Vilela, sempre do meio-dia às 5 da tarde. E para encerrar a edição de hoje, a gente avisa que o busão social está no bairro Canaã, na Rua Delos, número 106, em frente ao terminal de ônibus. Os atendimentos continuam até a próxima sexta, do meio-dia às 4h30 da tarde. Quem for ao local poderá fazer cadastramento e recadastramento do Cade Único, inscrição no Auxílio Brasil e orientações para obter isenções na tarifa de água e esgoto do DEMAI. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.